que a gente tá fazendo fogueira, ó. Pra quê, bebê? Pra que nós vamos fazer fogueira? Porque a gente vai ficar aqui a noite toda. Pescando. Eles pegam, né? Se não pegar, a gente tá enrolado. Eles pegam o quê? Peixe. Au, meu peito. Qual peixe você vai pegar? Ah, deve ser caráter. Caráter? Caráter. Você já pescou ele? Já? Nossa senhora. Ele é difícil demais de pescar. O que ele fez com você, lá? Nossa senhora, eu peguei um caráter desse tamanho assim. É karatê ou... Como é que é o nome dele? Karatê? Caráter. Ah, karatê. Aí, Eu achava que era karatê. alguns chamam ele de caráter. Aí sabe o que Karatê. aconteceu? Gravando Aí trem em pé. foi. Gravando trem em pé. Vai ficar ridículo. Ó, chifrudona, ó. A vaca? É a vacona, ó. Chifrudona é perigosa demais. Fazendo assim, fogueira.